Presidente da Autoridade Raioa rejeita a informação com o assessor Tolo Nulo Racinem e Rania Gabinete. Presidente da Autoridade Regional Administrativa Especial da CUSI Ambeno, Rosero Tiago Lobato, considera informação na Bespalha e a público com a assessor e a minha gabinete quase tão restinente na LOS. Lista se sai na Roxoto, né? Inventa. Mas estamos a ser a laculia com a piloto se a CUSI Canadá manda $29,000 fulano. E da carta se a ser a CUSI Calaitia. 29,000 e 23,000, rua na 23,000, piloto ainda, copiloto ainda mandando 13,000, e tinha piloto, né? E tinha copiloto, né? Mandando $3,000, nem se era a colheita ainda. Mas veio ainda quando sai, ou seja, toma Timor-Oan, é uma protesta também. Então, how the hand? Ainda defende Timor-Oan, ainda defende, é uma ser mais raio, né? Né? How? Né? Estamos ainda, mas era a colheita, boa, né? Também ainda começa a descobrir, não ser nem dolo. Osa sirve ser nao kubarak ne. Hau bahaya parlamentu sirve husu de ato halo na pagamento. Mai be hau de halo be halo pagamento. Enquanto la halo verificação ulu ne la verificação la ia. Hatama de na husu pagamento selo kera. Tam seda. Nune mos jornalista sirve confirma con a badadao ne assessor Hirak Mak ia gabinete, líder reuan ne haktuir la to sanulo. Hau be le garante ita bot katak. Menos liu e da senhora Alcatirinha. A senhora Alcatirinha é uma de serviço de manhã, não é basic 300. Não é? Assessor, e tu anda, e te mordete. E a Rauni Cantor, né? Assessor, te mordete. Lá está o Sanulo. Significa que está 36 pessoas lá longe? Lá ia, né? Hox. Mas bem informação na beira da UNE espalha e a mídia social, assessor e a gabinete presidente e autoridade Reua, a moto que trouxe o SNEN, o seu número né, assessor Sira Salário Kik Liu Mac Rihun Ida Resin, no salário Bot Liu Mac To Rihun San Luis Gentolo. Adere Ximenez, GMN.